Hoje é um parque nesse lugar. Muitas famílias se reunindo aqui, porque hoje é domingo. E nós já tivemos aqui uma boa passagem nesse lugar. Coisa linda vivermos nesse lugar. A fonte de Gideão, lugar que Deus separou 300 para 300 para beberem. Aliás, 300 que beberam prudentemente. Santo Deus.